Aqui está o aplicativo do Mercado Pago. Vou mostrar como ficou a minha fatura. Eu clico aqui, ó. Eu escrevi aqui, ó. 18 meses equivalem a 1 ano e 6 meses. Talvez o melhor tutorial sobre esse assunto que você vai encontrar aqui no YouTube. Então, quando você compra determinados produtos aqui no Mercado Livre, você tem que informar uma palavra-chave, entendeu? E a palavra-chave dessa compra era a palavra arte. Então, o nome da palavra-chave vai escrever agora ou quer meu CPF? Não, o CPF foi opção, né? Que como é o seu mesmo? Meu nome é Alex. Pode falar a palavra-chave. A palavra-chave é arte. Diz que ia entregar até as 23 horas hoje, né? Arte, vê se deu certo aí. É produto. Acho que é Produto. acima de um certo valor, Valor consigo e falar valor alguma coisa. agregado também, né? É. Você sabia que você pode combinar o pagamento em 18 vezes? Vou mostrar tudo em detalhes para você nesse vídeo. Peço que tenha paciência, assista do começo ao fim. O vídeo tá bem bacana. Acompanhe agora como eu parcelei essa impressora em 18 vezes através do cartão do Mercado Pago. Eu não sou o tipo daquela pessoa que fica mendigando likes, não. Mas se você puder deixar um like aqui, eu vou te agradecer imensamente. Vamos continuar com o vídeo aqui. Então, fiz uma pesquisa bem rapidinho, tá vendo? Essa Brastemp aqui, Frost Free, eu consigo parcelar em 18 vezes sem juros. E aqui temos essa Smart TV LG 43 polegadas, também consigo parcelar em 18 vezes sem juros, conforme você pode observar aqui. E temos esse Samsung Galaxy A15, 256 GB de memória, também consigo parcelar em 18 vezes. Porém, eu achei essa fritadeira elétrica aqui, tá vendo? E aqui não tem a opção de você parcelar em 18 vezes, só em 12 vezes. Tá vendo? E aqui, ó, ver, vou clicar aqui, ó, ver outros meios de pagamentos. E só apareceu, tá vendo? 12 vezes sem juros. Então, vai ter produtos que a gente não vai conseguir parcelar em 18 vezes sem juros, beleza? Então, tudo vai depender da sua condição. Não é que você está vendo um vídeo aqui no YouTube que você vai fazer igual, beleza? Então tudo depende da sua condição. Às vezes é melhor você parcelar em 18 vezes. Então esse print mostra que eu fiz um Pix para conta do Mercado Pago. Coloquei lá R$ 425, correto? Já estou aqui na parte final para comprar a minha impressora. Olha que legal isso aqui, pessoal. Isso aqui é muito interessante, ó. Combinar dois meios de pagamento. Eu já tenho aqui já está mostrando o saldo, tá vendo? No Mercado Pago, 425,05 centavos. Então eu seleciono isso aqui, ó. Tá vendo? E depois eu seleciono aqui e aqui, tá vendo? Selecionar aqui também a linha de crédito que eles dão pra gente aqui, né? Não sei se vai aparecer essa linha de crédito para você. Se seu limite do cartão é baixo, seleciona aqui e depois seleciona outro cartão de crédito aqui, tá vendo? Quantos cartões de crédito tem cadastrado aqui, bem bacana, né? Deixa selecionado aqui em cima, tá vendo? Boleto bancário, tá vendo? Boleto bancário ou adiciona outro cartão de crédito aqui de outra pessoa. Então não tem desculpa mais para você não comprar em 18 vezes se você tem o cartão do Mercado Pago. É claro que cada um sabe onde o calo aperta. Por exemplo, eu desmarquei aqui, olha só, desmarquei aqui e quero pagar essa impressora em 18 vezes. Eu clico aqui, olha só, 18 vezes. Eu posso estar pagando em 18 vezes, tá vendo? Que traz muita vantagem. Você vai comprar um produto, tá vendo? Praticamente com preço à vista. Hoje tá dando 5% off, tá vendo? À vista e pode parcelar em 18 vezes. Isso aqui é para mim, essa é a melhor qualidade do cartão de crédito do Mercado Pago. Parcelar em 18 vezes. Isso aqui é sem igual, essa é verdade. Mas eu vou retornar aqui e vou combinar dois meios de pagamento, tá vendo? Então vou selecionar aqui, isso aqui ninguém mostra.
Você só encontra aqui. Depois marco aqui e aqui. E agora eu vou clicar em continuar. 653,95. Aí selecionei aqui, ó, 653,95 para eu atingir o 5% off na promoção. Pagamento pendente 425. Selecionar parcelas, clico aqui. Mostrando passo a passo para você. E se eu quiser, eu posso pagar em uma vez só, duas vezes, tudo sem juros, tá, pessoal? E aqui você pode multiplicar isso, se você tiver paciência. 34,51 vezes 18 vai dar exatamente isso aqui, ó, 621,25. Bem bacana, eu quero pagar em 18 vezes. Seleciono aqui. Esse é o valor que você vai pagar. Continuar. Que esse valor aqui vai sair da conta no Mercado Pago. Aqui está tudo discriminado, olha só que legal. R$1.000,79. Frete grátis, tive um desconto de R$32. Eu vou pagar R$425 lá na conta do Mercado Pago. E vou pagar essa impressora em 18 vezes. Sem juros também aqui, ó. 18 vezes sem juros. E o total, R$1.046,30. Vou confirmar a compra. Só clicar aqui, ó. Muito bacana isso aqui, hein? Já é quase seu. Vamos lá, vamos lá. Opa, ficou verdinho aqui, deu certo. Aqui, ó, e vou entregar, ó. Chegará quinta-feira, dia 31 de outubro. Eu escrevi aqui, ó. 18 meses equivalem a 1 ano e 6 meses. Então, você tem que ter em mente que vai demorar um pouco para você pagar o produto parcelado 18 meses. Aqui está o aplicativo do Mercado Pago. Vou mostrar como ficou a minha fatura. Eu clico aqui, ó. Tá aqui, ó. Ainda tem um limite de 1.579, né? E ao clicar aqui, eu consigo ver como ficou a minha fatura. E tá aqui, uma parcela de R$34,58. Tá vendo? Uma de 18 vezes. E aqui embaixo, ó, conforme você pode observar, eu já tinha comprado 2 celulares parcelado em 18 vezes, tá vendo? Já paguei 9 vezes dos celulares que eu comprei através do cartão do Mercado Pago. Então o vídeo acaba por aqui. Espero que você tenha gostado de mais um vídeo aqui no canal. Mais uma vez peço para você deixar um joinha aqui. Isso ajuda demais se esse vídeo chegar a mais pessoas. Valeu, tamo junto, é só o começo.